Já de volta do nosso comercial, lembrando vocês da nossa campanha, né, da poupança premiada. Gente, a Dindim Sicredi fazendo. Até o dia que o Jorge esteve aqui no programa, nós comentamos a respeito da poupança premiada, que começou timidamente e olha, explodiu, decolou. E também nosso capital premiado. Mas hoje nós vamos falar sobre o dia C. E ela está aqui toda linda, toda maravilhosa. Tudo bem contigo? Olá, Tamires, tudo bem contigo? Bem, graças a Sempre um Deus. prazer muito grande estar aqui com você. Estou ótima, estou aqui hoje para falar de uma coisa que é muito importante para E que nos nós, que nos engrandece engrandece como pessoas, como né? pessoas e como associadas da Sicredi, as Isso. colaboradoras. Isso. Charlene, o dia C será no mês de junho. Isso, vamos entender um pouquinho, Tamires? Eu trouxe aqui, Vamos entender um vamos. pouquinho. Gente, ela vai, ela até eu falei para ela ficar com a colinha que nós falamos, sabe por quê? Porque está começando tudo, né? E eu falei, por favor, não esqueça de nenhum detalhe dela, se eu tenho que ficar de colinha. Mas claro, fica de colinha. Vamos entender tudo sobre o nosso dia C. Isso, Tamires, é interessante a gente entender que quando a gente fala dia C, as pessoas falam, mas o que é dia C, né? Era igual quando tinha o dia D, dia de se movimentar, né? Isso. E nós temos o dia C, que é o dia de cooperar. Então, o dia C, ele surgiu em 2009, em Minas Gerais, como um projeto das cooperativas de Minas Gerais, onde a cooperativa disponibilizava um dia de cada colaborador que se voluntariasse a fazer algo de bom para a sociedade, né? Então, começou com esse intuito de disponibilizar um dia. E quando foi esse dia? Esse dia é o primeiro final de semana de julho, onde a gente comemora o dia do cooperativismo. E firmou esse movimento, né, em 2013. Mais cooperativas aderiram, se tornou um movimento no nível Brasil, né, aonde várias cooperativas inseriram também no seu quadro de colaboradores o desejo de se voluntariar, né? E aí, esse movimento é feito em prol da comunidade onde a cooperativa está inserida, que já vem de encontro com o nosso princípio, que é desenvolver a comunidade local. Então, sempre foi um evento com muita adesão dos colaboradores, né? Tanto da agência, né? Então, a agência ela vai aderir, se ela quiser, ao sistema, e os colaboradores da agência também. Então, se três colaboradores já quererem fazer uma ação, já podem se inscrever no dia C. Então, hoje ele é um movimento, né, de nível internacional. Hoje é um movimento que é organizado pela OCB, Organização das Cooperativas Brasileiras, né? E ele foi é um movimento, ele se tornou um movimento de nível internacional. Por quê? Porque depois de 2013 ele tomou uma proporção tão grande, né, que a Organização das Cooperativas Brasileiras, elas ligaram as ODMs, né, que é os Objetivos de Desenvolvimento Sustentáveis, né, e logo se tornaram as ODSs, que são 17 objetivos para um mundo melhor. Então, todo projeto do dia C, ele tem que estar ligado a um dos 17 objetivos. E aí tem vários, erradicação da pobreza, desenvolvimento sustentável. Então, tem vários objetivos e a gente tem que estar linkando o projeto dentro da nossa comunidade com uma das ODSs. Então, o dia C é isso. É isso. E é tudo de Evento, forma. né, Isso. gente? E é voluntário, tá, Tamires? Então, assim, todos nós colaboradores, a gente vai voluntariamente, né, visitar uma entidade, entender quais as necessidades dela, né? Levantar quais são as necessidades e, dentro das necessidades dela, a gente desenvolve um movimento com o nosso quadro de associados, com a comunidade, com empresas parceiras, onde a gente consegue tentar sanar aquele problema que existe lá naquela É uma forma de entidade. ajudar esta Isso. entidade. Isso, não só a entidade, né? Que quando a gente pega as ODSs, né, Tamires, Daí. a gente tem ações que podem ser feitas em prol da natureza, sabe? Nós temos ações que podem ser feitas na redução da desigualdade, né? Consumo responsável, nós temos
sobre a água, né? Um movimento muito grande em relação à água, que é conservação de nascentes. Então, assim, dentro dos 17 objetivos, né, a gente olha para o nosso município, a gente se reúne com a equipe, todos os colaboradores da agência, né? E aí cada um levanta uma informação, olha, conheço tal lugar que precisa. Então, ali num bem comum, a gente decide um dos itens onde a gente vai aí fazer uma visita para que a gente traga, né, quais são as necessidades daquele local, se existe mesmo a necessidade de fazer uma ação de cooperação ali para resolver um ou dois problemas ali daquela instituição, daquele local, enfim. Olha que lindo, viu, gente? Deu uma explanada o que, que é o dia C. Dia C, o C é de cooperativismo, né? E sempre preocupado com tudo que está acontecendo em volta. Eu tenho observado muito, principalmente agora, o Comitê Mulher. Vocês estão fazendo isso, né, Charlene, também? Isso, nós, assim... A atenção que eles estão dando também para entidades que estão precisando, né? Isso, inclusive, nós temos aqui em Moarama o Comitê Mulher, né? Agora que é formado, tem lindíssimo. Isso, que é formado por associadas, que tem esse objetivo de estar desenvolvendo ações sociais, mas também estar se desenvolvendo como líderes, né? São sim. Líderes, a cooperativa dá um apoio aí nessa formação. E elas estão, sim, conosco, com os colaboradores aí também, nesse projeto aí do Dia C 2023, que nós vamos realizar agora, aqui em Moarama. Mas eu gostaria que você falasse até das ações que o Comitê Mulher já fez. Gente, o Comitê Mulher está engatinhando, mas já fizeram muitas coisas boas. Vamos passar para a comunidade, para o pessoal que está acompanhando o programa da Tamires, que a Sicredi está comigo já vai fazer 18 anos. É uma vida, é uma história que eu tenho com a Sicredi. E eu tenho um prazer imenso de poder passar para vocês o que, que a cooperativa Sicredi faz, o que, que as meninas estão fazendo, a Charlene como gerente da unidade da Avenida Londrina, né? Então, formar esse comitê mulher está muito bonito. Lindas, tira algumas fotos aí, por favor, poste. Então, é isso. Fala um pouquinho pra gente dessas ações, porque é o dia C, é o C de cooperativismo. Tamires, que nem você falou, né, o Comitê Mulher está engatinhando aqui em Moarama, nós montamos ele esse ano, eu sou uma das membros do Comitê Mulher, uhum. Junto com outras colaboradoras e outras associadas, né. O Comitê Mulher, ele fez algumas ações já, junto com o LAR, né, Santa Faustina, agora. Nós fizemos uma ação no mês da mulher, mas como foi lá lindo. Nós temos, né, os vovôs e as vovós, né? Então, nós levamos um dia do bem, nós tratamos isso. Então, nós fomos lá, nós demos um pouco dos nossos ouvidos para aquelas pessoas, verdade, né? É o que precisa. Então, a gente conversou com eles, a gente montou um café da tarde. É emocionante, é surpreendente o quanto aquelas pessoas precisam de um ouvido, né? Um ombro para um olhar. De ouvintes, isso. Né? Isso. Então a gente já fez N ações junto com a agência, até no dia C para o LAR, né? Santa Faustina. Então a gente já arrecadou fraldas, a gente já arrecadou alimentos. Eles precisam disso também, mas quando a gente pensa no LAR, né, em particular, a gente já pensa, né, em necessidades básicas, que é comida, que é vestimento, que é higiene e limpeza, né? Mas a gente esquece de uma coisa, né? Que é a presença humana. E nesse dia, o Comitê Mulher decidiu dar a sua presença humana, que foi um café da tarde, simples, sabe? Com bolo de aniversário, que eles gostam, né? Mas a gente foi em várias mulheres, é limitado o número para entrar lá, né? Então, nós somos em 15 mulheres e nós demos o nosso... A nossa presença para eles, né? É conversamos, ouvimos histórias, que né? Eles têm muitas. Isso, eles gostam de contar história, eles gostam. E a gente levou lá uma lembrancinha, né, para eles também, agora com o inverno chegando, né? Mas acho que o mais importante desta ação foi a doação do tempo, a presença humana nossa lá. Para eles conversarem, se abrirem e o olhar, o toque, acho que tudo isso é importante aí, tanto quanto as necessidades básicas. Eu já fiz muitas matérias sobre o LAR, muitas, mas o que ela falou é verdade. Eles precisam do toque,
da tua presença. Eles querem contar um pouco das histórias, querem falar um pouquinho do passado. Porque eles lembram muito do passado. É mais fácil eles lembrar bem do passado do que do presente, né? E eu sei que foi um momento assim maravilhoso, grandioso e muito abençoado que elas fizeram comitê mulher da Sicredi. Muito bacana mesmo. Infelizmente eu não consegui estar junto por estar em viagem, mas é show de bola. E também, já aproveitando o que a Charlene falou, não esqueço, o frio está chegando. Leite, fraldas. Então eles precisam de muita ajuda. Mas as fraldas é um consumo muito grande. Então façam isso. O Lar Santa Faustina precisa de você. Um abraço, irmã Edith. Que Jesus te abençoe grandemente. Vamos voltar para o nosso dia precioso também. Que tudo que a Sicredi faz é precioso. E quando que vai acontecer? Você já tem mais ou menos uma data ou não? Tamires. Porque tá tudo começando, viu, gente? Isso. Como eu falei para você, né? O movimento, quando ele se iniciou, a ideia era um dia, se doar um dia, né, da sua vida para alguma ação de cooperação, né? Só que com o passar dos anos, os projetos se tornaram mais audaciosos. E nós estamos trabalhando nesse projeto deste ano aqui em Moarama desde fevereiro. Desde o dia 17, exatamente de fevereiro, quando a gente fez a primeira visita. Então, o dia C, ele ocorre em julho. Então, esse ano, exatamente em 1º de julho. Porém, nós estamos trabalhando nesse projeto desde fevereiro, né? E a entidade que nós, né, escolhemos foi a Guarda Mirim de Moarama. Foi. Então, nós vamos realizar estamos realizando, a ação está a todo vapor, tá? Na Guarda Mirim. Então, uma alma boa, né, chegou em mim um dia e falou: Charlene, vocês aqui do Sicredi de Moarama fazem algumas ações, né, do Dia da Cooperação. Você já visitou a Guarda Mirim para entender as necessidades dele? Eu falei: não, eu nunca nem fui lá. Inclusive, nós contratamos adolescentes, né, jovens aprendizes da Guarda Mirim. A Guarda Mirim fornece para nós Sicredi, mas eu, particularmente, eu nunca visitei lá o local onde está, né? E aí surgiu, plantou essa sementinha, né? E eu conversei com os demais gerentes. E juntos decidimos fazer uma visita lá na Guarda. E, inclusive, o Comitê Mulher estava, né? Chegando lá, nós nos deparamos com muitas necessidades. Muitos problemas estruturais na Guarda Mirim, né? A Guarda Mirim, para quem não sabe, é uma entidade da igreja, né? Fundada em 1974. É uma entidade que faz um trabalho fantástico, fantástico mesmo, digno de aplausos de pé, sabe? A equipe que tem lá hoje, né? Eu falei: gente, vocês não trabalham, vocês se doam, né? Eu trabalho, você trabalha, Tamires, eles se doam, sabe? Fantástico. Então, eles fazem milagre com o pouco que eles têm. E a gente, nós nos deparamos com um prédio já antigo, né? Com alguns problemas estruturais, sabe? Infiltrações, o piso está bem desgastado, né? O ambiente lá, ele é grande, é um ambiente grande, então é difícil de fazer manutenção. Hoje, as verbas que eles recebem, né? Doações e a verba de repasse que eles recebem não é suficiente para cobrir as despesas deles mensais. Eles já trabalham com um déficit lá de pagamento mensal. Então, quando surge um imprevisto, eles não têm de onde tirar, sabe? Eles não conseguem repor aquela problema estrutural, né? Na visita, eu identifiquei que no passado é um lugar que tem bastante árvores. Uma árvore caiu em cima da estrutura. Até hoje, eles não conseguiram reerguer aquela parte de estrutura lá. Ficou lá destruída, uma sala praticamente, né? Que eles não têm uso hoje. Alguns banheiros estavam com problema de utilização, né? Então, assim, a gente se sentiu muito sensibilizado com um projeto para essa entidade. E aí foi onde nós começamos, sabe? Com muito amor, com muita dedicação. E aquele um dia, sabe? Não sei mais quantos dias se tornaram, porque de fevereiro para cá, né? Foram muitas reuniões, né? Inicialmente nós buscamos algumas empresas parceiras, a Quadra 1,
construtora incorporadora. Abraço, Michel. O Michel, né, foi a primeira empresa que nós buscamos lá para eles, porque é uma coisa estrutural, então nós não é assim simplesmente, ah, vamos arrecadar, mas como? Primeiro enxergar a estrutura. Arrecadar para quê? Fazer o quê? E aí o Michel já entrou com a equipe dele, sabe, fazendo um levantamento de prioridades, né, juntamente com a Anne, que é a diretora lá, o pastor Pablo, sabe, o trabalho deles é fantástico, a Anne se dedica de corpo e alma para aquilo, sabe. E aí a quadra 1 fez um projeto de reestruturação, né? Então hoje nós temos um projeto de reestruturação, nós queremos trocar janelas, sabe, por grades. Eles têm problema com vândalos, que levam o pouco que eles têm. Ainda isso. Isso, ainda isso. Por quê? Porque as janelas são muito antigas, fácil de ser quebrada, não tem grades, né? Nós temos no projeto nosso consta uma reestruturação da rede elétrica deles, que também é antiga. Então, eles ganham computadores, a rede elétrica é antiga e acaba queimando aparelhos. Não resolve. Eles têm um problema de hidráulico, né? Também os encanamentos são muito antigos, então a gente teria que fazer uma revisão hidráulica lá também para que eles consigam ter, né? Instalar coisas, enfim, né? Ter uma rotina normal lá com a parte hidráulica, né? Os pisos são muito desgastados, então, assim, tem um projeto para troca. Se a gente não conseguir, nós vamos, né, tentar fazer com que fique um pouco mais acessível. Eles têm a parte de música lá, a fanfarra, né, que é tão tradicional da Guarda Mirim. Então a gente também quer estruturar uma sala de música para deixar um ambiente adequado para que esses adolescentes que vão lá estudar, né, Tamires, tenha uma inclusão social melhor, encontre um ambiente mais agradável para se trabalhar. Então hoje eu vejo assim que a parte que eles têm lá de educação é fantástica, sabe? O acompanhamento que eles fazem com essas crianças, né, com esses adolescentes, que eles inserem eles no mercado de trabalho, né? Então eles ensinam esses adolescentes a se tornarem profissionais. Então já bem novinhos, né, 14, 15, 16 anos, a gente recebe crianças, adolescentes com maturidade pro mercado de trabalho. Então esse trabalho é fantástico que eles fazem, né? Então a gente queria fazer com que isso se tornasse mais agradável, tendo instalações melhores. Então nós temos esse projeto de viabilidade, né? E agora nós já estamos aí buscando vários parceiros para nos ajudar, né? Nós somos voluntários, nós temos mãos, sabe? Temos mãos, temos coração, que estamos nos doando, né? Então nós não temos um fundo que viabiliza isso, é um projeto caro. Então nós estamos buscando parceiros para que nos ajude aí no dia C, no dia da cooperação, né? Então, pintores, pedreiros, empresas que trabalham no segmento, empresas que não trabalham, que queiram também doar um pouco. E não é muito, é um pouco mesmo. Se todo mundo ajudar um pouco, a gente vai conseguir aí viabilizar esse projeto junto à Guarda Mirim. Verdade. Às vezes tem essas empresas, materiais de construção, né? Às vezes tem um piso lá que já não tem saída, já faz muito tempo, tipo assim, caiu já de moda, ninguém se interessa. Por que não, né? Um piso assim. Então, acho que tanto isso como pintores, pedreiros, o que for, então, estamos precisando de tudo isso. Isso. E para quem, né, Tamir, não está no segmento, não tem empresa, né? Também pode ajudar, ser tá? Sendo voluntário. Isso, sendo voluntário, mas também se quiser ajudar financeiramente, talvez se tem pessoas que não têm condição física de estar ajudando também, nem tempo, mas quer ajudar de uma outra forma a mudar a vida desses adolescentes, nós vamos disponibilizar um Pix também, tá? E uma vaquinha online, onde a gente vai fazer a arrecadação. Esse Pix, ele vai direto para a conta da Guarda Mirim, tá? O pastor Pablo e a tesoureira vai fazer a administração desse valor, todo voltado para a reforma do projeto, né? Que já está feito, já está desenvolvido através da quadra 1 Construção. Charlene, então nós já temos o dia certo do nosso dia C, que é julho. Julho. Mês 7, gente. Julho. Julho, a gente tem que... Até julho, nós temos que startar as obras, né? E a gente tem um desafio aí de entregar isso dia 12 de outubro. Claro que é uma meta muito desafiadora para um projeto tão grande, uhum, né? Mas nós precisamos de ter metas.
Então, nós colocamos 12 de outubro, porque é o Dia das Crianças, né? E nós pretendemos finalizar esse projeto até essa data. Mas, assim, antes do dia antes de julho, né? Nós queremos startar o início desse projeto, né? Aquele que eu te falei, existe um dia, mas não significa que o dia tem que ser realizado naquele, Verdade. né? O projeto tomou uma proporção, né? Que hoje a gente não doa só um dia, a gente acaba doando quase um ano todo O ano todo, de praticamente. isso, mas isso é importante porque a gente está aqui para pôr na prática aquilo que a cooperativa prega, né? Que assim, a cooperativa ela tem permissão de desenvolver a comunidade onde ela está inserida, transformar a vida das pessoas, né? E eu sempre falo que ganha mais quem se doa, né? Do que quem recebe uma Concordo, doação, né? concordo Então, plenamente. isso faz mais bem para nós que estamos fazendo, né? Ou faz bem tanto para nós como para quem está recebendo. Então, quem nunca se voluntariou, né? Então, hoje eu vou fazer um pedido diferente, Tamires, sabe? Porque a gente, né? A gente pede recurso, a gente pede recurso financeiro, recurso de materiais. Não, eu quero pedir hoje, né? Para quem nunca se voluntariou, se voluntaria de alguma forma, nos procure na agência, procure os colaboradores da agência, todo mundo está envolvido com o projeto, vai saber como você pode ajudar. Então, assim, não é nós precisamos disso, é o que você pode doar. Então, você pode doar o seu tempo? Venha. Se você pode doar algo que financeiro, venha. Então, o que que é que você pode doar? Tudo acrescenta. Tudo, a gente está disposto a receber todo tipo de doação. Verdade. Lembrando vocês que nós temos três unidades da Cooperativa Sicredi aqui na cidade de Umuarama, no Paraná. Nós temos o Rômulo, lá na agência do shopping. Nós temos hoje Jorge Del Colle, lá na Avenida Brasil, nosso novo gerente. E a Charlene Spízero, aqui na Avenida Londrina, também. As nossas três, né? Unidades da Sicredi estão esperando por vocês. O que você quiser fazer, né? É só procurar os gerentes, os colaboradores estão prontos para te receber de braços abertos, como é a nossa cooperativa Sicredi, tá? Nossa cooperativa Sicredi, Vale do Piquiri, ABCD, Paraná, São Paulo. Algo mais que você queira deixar? Só agradecer, Tamires, agradecer por esse espaço, agradecer por você, né, tá sempre aí Obrigada. conosco e agradecer as pessoas que já se doaram, tá? Eu tive empresas que eu nem visitei, que me procuraram, Ai, que que nos lindo. procuraram e falou: "Olha, eu tô sabendo do Obrigada. projeto, eu já estudei na Guarda Mirim". Sabe? Teve empresário que falou assim para mim: "Eu já estudei lá". E por causa da Guarda Mirim, hoje eu tenho o que eu tenho uma empresa, eu cresci, eu, né, venci e eu quero ajudar doando, né, empresas de fora do município, tá? Essa empresa, inclusive, que me procurou, ela não tem nem, não é instalada no município de Moarama, ela é do município de Cruzeiro do Oeste e ela ficou sabendo do projeto e veio me procurar querendo, né, fazer parte de um voluntário aí no dia C. Então, eu só tenho a agradecer quem já ajudou e quem vai nos receber, né? Nós estaremos aí visitando mais empresas e agradecer por receber, a gente já está de bom tamanho aí, né? E a gente espera aí que consiga receber mais contribuições de várias pessoas. Te agradeço. Obrigada. Como sempre, eu amo demais a Sicredi, gente, a minha família, a Sicredi. Que Deus abençoe. Parabéns pelo teu trabalho. Você é muito dedicada. Eu falo que ela se doa também, né? Por isso que a empresa dá certo. Por isso que a nossa Sicredi crescendo a cada dia. Todos os gerentes são maravilhosos. O nosso presidente, Jaime Basque, é tudo de bom. Um grande empreendedor. A Sicredi faz e acontece. Ela fala e faz. Muito obrigada. E eu que agradeço. Sempre que precisar do programa do Tamires, estamos juntos. Tamo junto, Tamires. Eu vou para o comercial, nós temos mais uma matéria bem legal para vocês. Abra uma poupança. Poupe, poupe a beça. São milhões em prêmios. Entre nessa festa. E leve com você seu sonho mais novo. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança para o Sicredi e concorra a 2,5 milhões em prêmios em dinheiro.